É dia de jogo em Strikerland. Os Super Strikers vão enfrentar o Palminteri. O que disse? Que eu estou pronto para essa partida emocionante com o meu cachecol novo da Superliga. Ah. Uhul! Olha só, isso é sensacional, Joe. É? Será que o Muralha pode experimentar? Tem um para aqui do seu tamanho, bicho. Aí, e se todo mundo usasse as minhas chuteiras no jogo de hoje? Ia ajudar muito a dar um impulso nas vendas. De jeito nenhum. El Matador usa suas próprias chuteiras. Qual é, El Matador? Dá uma força pro seu bro. Só se você tocar minha música preferida na sua boate durante uma semana inteira. Hã? Ah, combinado. Ah, tá brincando comigo. Vai ter chulé assim lá longe, hein? Eu não imaginava que os Strikers conseguiriam jogar ainda melhor. O time tá com tudo e não tá prosa. Parece um espetáculo de dança. Os Super Strikers estão em perfeita sintonia. Gol! Rasta Mágico, nunca tínhamos visto você jogar tão bem. O que fez diferença hoje? Nosso entrosamento. Estamos funcionando feito um reloginho. E também tivemos a ajuda das novas chuteiras do Joe. Chicks, não passou anos usando as mesmas chuteiras? Após o bom desempenho de hoje, ficou claro que as novas chuteiras de Joe Canhota são top de linha. Os Super Strikers têm dois jogos se aproximando. Colossos e Cosmos, cuidado! Você mal sente a diferença de peso entre as duas. Usamos um revestimento poroso de liga de chumbo que absorve a umidade. A previsão é que chova nos dois próximos jogos dos Strikers. As chuteiras vão ficando mais pesadas em uma taxa de 6% por... Vai funcionar! Quanto mais molhado, melhor fica. Agora, vamos trocar as chuteiras Força Total do Joe por estas aqui. Seu entrosamento deve ser perfeito em quaisquer condições. Esta pista de obstáculos vai ajudar a aprimorar esta habilidade. Bela jogada. Vai dar certo em campo. Falou tudo. Não vejo a hora de usarmos isso no campo. Vamos tentar de novo. O que o chefe está fazendo aqui? Joe Canhota. Após o jogo de ontem, todo mundo quer as suas chuteiras novas. Podemos ganhar muito dinheiro com elas. Decidi que o time vai usar essas chuteiras pelo resto da temporada. Isso é incrível, bicho. É disso que eu estava falando. Vamos fazer um evento de lançamento. Todos vocês devem comparecer. Boate do Joe. Bem-vindos à Boate do Joe. Entradas, por favor. Entrega pro Joe Canhota. Tá. Pode colocar aqui, por favor. Não falem nada. Deixa comigo. Apresentando... A
força total do Joe Canhota! Joe Canhota! Todos vimos como você jogou incrivelmente bem com as novas chuteiras. Qual foi a diferença? Eu sei que tanto na pista de dança quanto no campo, você quer um pisante que favoreça seu estilo. Nosso entrosamento é perfeito, é a nossa arma mais mortal. E essas chuteiras são projetadas pra isso. E o cheiro do chulé não se espalha pelo ar, como foi comprovado pelo El Matador. Elas são bonitas e neutralizam o chulé. Shakes. É, o Matador, você também vai usar essas chuteiras até o fim da temporada? Isso aí. Agora as novas chuteiras vão ficar mais famosas. Nos meus pés, elas ficarão ainda melhores. É uma boa hora pra mudar de assunto? Shakes, os próximos jogos são contra o Colossus e o Orion. São equipes bem difíceis. Ei, nós não temos medo. E agora contamos com a força total, não é, Joe Canhota? Oh, Joe. Hã? Não, beleza. É isso aí, bicho. Vamos lá, Shakes. Dá o seu melhor chute. E Paulo defende. Aqui não passa nada. Você vai fazer isso no jogo de hoje contra o Colosso, Shakes? Em todas as chances que eu tiver, cara. Belo chute, irmãozinho. O passe ajudou, cara. Você cruzou na hora certa. Ei, você acha que pode me mostrar umas jogadas? Ah, desculpa. Eu tenho que enfrentar o Colossus. Mas pega aí. Elas me ajudaram a chegar onde eu estou. Talvez possam te ajudar também. Uou! Você tá falando sério, Shakes? Te vejo na Superliga. Uau! Valeu! Tem certeza de que quer dar suas chuteiras, cara? Não preciso mais delas, Paulão. As chuteiras do Joe Canhota são boas. Tá bom. Contanto que não desista de todas as coisas que fazem do Shakes o Shakes. Não se preocupa. Se eu acabar indo longe demais, eu sei que você me trará de volta. Te vejo em Strikerland? Ah, no mesmo lugar de sempre. É dia de jogo em Strikerland. Os Super Strikers estão em uma ótima fase. Será que ela vai continuar no jogo de hoje? O que foi agora? Estou usando o novo protetor bucal oficial da Superliga pra ver como eu amo esse campeonato. Ei, sabe onde eu posso comprar as luvas de boxe oficiais da Superliga? Vamos lá! Nossa, comentário brilhante. Oh! Parece que os Strikers estão perdidos em campo. Chegando sempre atrasados na jogada. Parece que os Super Strikers vão tentar uma jogada ensaiada. Tentaram fazer, mas não deu certo. Que estranho. Funcionou no treino. O Colosso joga muito bem, mas hoje nem precisava. Isso é culpa sua. Hoje parecia que eu tava jogando na várzea. Eu não fui rápido como uma faísca. Eu fui lento como uma lesma. E aí, chefe? Como vocês deixaram isso acontecer?
Vocês querem acabar com as vendas das chuteiras do Joe Canhota? Olhem as vendas desde o lançamento. Tudo isso porque vocês ganharam com as chuteiras. Sabem o que vai acontecer se começarem a perder? Estamos perdendo por causa dessas chuteiras. É, são pesadas demais. Muito pesadas. Até o Muralha tá dizendo que elas deixaram ele mais lento. A velha contra a nova. Elas pesam exatamente o mesmo. Acho que estão procurando desculpas para o mau desempenho. O que precisamos fazer é treinar ainda mais o nosso entrosamento. E vamos continuar com as chuteiras do Joe Canhota. E após a derrota de hoje, os Super Strikers caem na tabela. E podem apostar, o Orion não vai deixar barato em seu próximo jogo. A previsão do tempo de chuva. E pode favorecer o jogo aéreo do Orion. Chuva. Parece música para os meus ouvidos. As chuteiras vão absorver água e derrubar os Super Strikers. Chuteiras de Joe Canhota derrubam os Strikers em frente ao Colossus. Chuteiras novas fazem os Strikers despencar na tabela? Não mostra isso pra mim! Desculpa aí, Joe, mas eu não confio nessas chuteiras. Eu vou voltar às minhas favoritas. Que eu dei pra outro cara! Não me sinto tão mal desde que derrubei leite com chocolate no meu disco preferido. A culpa é toda minha. Aham! Eu acho que as chuteiras do Joe Canhota tornaram você um pé frio, Shakes. E a chuva vai deixar os dois times mais lentos, mas o Orion gosta de jogo aéreo e pode ter uma vantagem. O que foi agora? É o chiclete oficial da Superliga. Bom, a chuva afeta os dois times, mas os Super Strikers são os mais lentos em campo. É difícil dizer se a causa é a chuva ou não. Mas, mais uma vez, o entrosamento dos Strikers já não é o mesmo. Se você disse o que eu acho que disse, não podia estar mais certo. Os jogadores do Orion passeiam pelo campo, enquanto os Strikers parecem perdidos. Meu plano está funcionando. O Invencível United vai para o topo e os Super Strikers vão... Opa! 10 minutos pro fim do primeiro tempo e eu diria que é uma questão de tempo até um gol do Orion. Eu tenho que arredondar, xingar, passar e acertar! Tem alguma coisa errada. Hora de fazer umas mudanças. Hã? O Shanks quer dizer alguma coisa? 3 palavras. Não, 10 palavras. Chame o menino do Moicano e pegue a... Entendi! Paulo está a caminho! Que beleza! O Shake está tirando a chuteira no meio do jogo. Pelo menos um Striker voltou a jogar bem nesse final de primeiro tempo. Vamos lá, cara. Você tá louco? O Shakes deu pra mim. Você tava lá. É, você tava lá. Tá, mas e se eu fizesse uma troca com você? Eu dou um par da força total do Joe Canhota em troca das chuteiras velhas do Shakes. Pode ser? Você ficou louco? Pode levar. A força total é a chuteira mais famosa do mundo. É, pode levar. Ei! Ei, volta aqui, rapaz! O Shake está jogando melhor sem as chuteiras. Talvez devêssemos fazer a mesma coisa. E acabar com os 10 dedos dos pés quebrados e feios? Eu acho melhor não. Parece mesmo que tem alguma coisa errada com as... Não, peraí! Ah!
Paulão! Uhul! Olá, velhas companheiras! Ai, Shakes, acha mesmo que as chuteiras estão atrapalhando a gente? Espera aí! Isso é um detector de metais, não é? É, sim. E detectou metal na minha chuteira? Impossível, bicho! Muralha! Uma fina liga metálica. É claro que vocês estão muito lentos. Mas como o metal vai ficando cada vez mais pesado? Eu sei. O chumbo é porroso, permitindo a absorção da umidade durante o... Hã? Não curto metal nem heavy metal. Pelo menos agora sabemos o que causou nossos problemas, não é? Não é? Não é? Então alguém trocou nossas chuteiras entre o primeiro jogo e este. Nossa, mas quem será que foi? E agora? Ainda estamos perdendo por um gol. O que devemos fazer? Para ganhar? Isso não é problema para nós. E a bola vai voltar a rolar e os Super Strikers trocaram de chuteira. Quê? Os Strikers precisam mandar muito bem agora. São jogadas muito bem entrosadas. Não! Agora os Strikers estão mais entrosados do que o Orion. E o tempo vai acabando com os Strikers tomando conta do jogo, mas serão capazes de vencer? Ai, ai, ai. Na última vez que eu vi esse sinal, a jogada não funcionou para os Super Strikers. Shakes, após um primeiro tempo tão ruim, o que foi que aconteceu? Foi nosso novo esquema tático. Treino de resistência. Começamos com chuteiras mais pesadas. E quando tiramos, parece que podemos voar. Foi tudo ideia do professor. Ele é um... Eu diria que eles viraram a mesa em uma taxa de 98%. Devo reiniciar o seu... Tudo bem, tudo bem. Eu já tô indo embora. Essas estão perfeitas, como meus passos de dança. As únicas chuteiras que estavam adulteradas eram as que a gente estava usando. Excelente! As vendas das chuteiras estão disparando. Todo esse escândalo foi a melhor propaganda possível. Tudo bem, mas eu quero continuar usando as minhas velhas chuteiras, chefe. Falando nisso, cadê aquela chuteira rasgada? Podemos vendê-la para colecionadores? Garra, hoje à noite você vai entrar no centro de treinamento secreto dos Strikers e descobrir que aparelho novo é esse. Mas Vince, os centros de treinamento dos Super Strikers têm muros de metal de 1,5 metro de largura e foi construído a 30 andares sob a superfície. E tem mais, não tem como El Matador ou Shakes encontrarem um jeito de passar pela nossa barreira dupla. Viu só? Nós somos invencíveis! Não subestime os Super Strikers. Eles adaptam qualquer coisa. O centro de treinamento será o caminho do nosso sucesso. Aquilo é um forte! Vão me pegar! Essa tarefa é sua e ponto final! Diga! Eu tenho uma tarefinha pra você. Estamos atrasados, meu amigo. Você acha que o professor vai perceber? Cara, eu acho que sim. Venham comigo.
coisas novas. Ah, um botão. Não toque nisso. Ele serve para desativar a segurança. Não falei que ele tem olhos na nuca? Ah. Pedi para o instrutor preparar um novo simulador de treino para vocês dois. Uou, que isso? Uou. Chefó! Nossa! Uou. Mas que máquina mais esquisita é essa aí? Nosso sistema de segurança já não funciona muito bem. Isso não é legal, bicho. Estilo Léo Faísca. Jingan, o que você tá fazendo aqui? Jingan, você ficou surdo, é? Nosso CT tá sendo assombrado pelo fantasma do Jingan. É o nosso sistema holográfico de simulação. Ah, isso é incrível! Caramba! Se liga como os olhos dele seguem você pra onde você vai! O resto de vocês não deveria estar treinando? Esse holograma assustou você, hein? Ah, eu sabia que não era de verdade. O verdadeiro Jingan está a quilômetros daqui. Programei o simulador com todas as jogadas reais da zaga do Invencível United. Se conseguirem fazer a bola passar pelos hologramas, conseguirão converter uma falta contra o verdadeiro. Boa sorte. É a minha vez. Terá que fazer melhor para marcar. É a sua vez. Se você não consegue na primeira... Que é isso, não se preocupem. É só uma jogada de bola parada. E nós podemos vencer o Invencível United sem usar isso. Tá bom, mas pode ser uma boa oportunidade, capitão. Do jeito que o Scarra joga, nós temos boas chances de conseguir cavar uma faltinha. O norte tá certo. Eu fico aqui se você ficar. Olha só, dessa vez sem nenhum barulho irritante, porque eu vou marcar. Olha só, esse barulho é muito irritante. Mas muito, muito irritante. Muito, muito, mas muito irritante. De qual som irritante você tá falando, exatamente? Eu tô preso a 30 andares sob a superfície com um trouxa.
Os geradores devem ter sido acionados. Vamos pra casa agora. Dessa forma, calculamos a massa. E é assim que você pode impedir falhas no sistema de segurança. Vou ter que atender. Alô? Como estão as coisas, professor? Aconteceu uma falha no sistema de segurança? Oh, meu Deus! O código para desativar? Claro, é fácil. Qual era mesmo? Eu chego o mais rápido possível. A aula acabou! Isso é o que sabemos até agora. O centro de treinamento secreto dos Super Strikers teve algum problema e foi trancado pelo sistema de segurança. Ninguém entra e ninguém sai. Professor, alguma notícia dos jogadores presos lá dentro? O centro está totalmente trancado. Não temos nenhuma comunicação com o interior. Não sabemos como estão os Shakes nem o El Matador. Deu tudo errado. Deu tudo errado, cara. Fala, o que você fez? Tinha fios, alarmes, luzes e eu acho que também teve uma explosão. Ou talvez duas. Ou três. Saiba que o Vince não vai gostar nada disso. Quente, quente, quente! Cara, desencana. É impossível chegar do outro lado da sala. Não diga. Mas talvez haja outro caminho. Pode ser que haja um buraco na parede por onde podemos passar. Desiste. Estamos presos aqui. Não vamos conseguir vencer um sistema de segurança de alta tecnologia. A melhor coisa a fazer é usar o tempo que temos para praticar as cobranças de falta, caso a gente consiga sair a tempo de jogar. Shakes, meu amigo, você enlouqueceu. Nós nunca sairemos daqui a tempo. Tem alguma coisa melhor pra fazer? É você o responsável pelo que aconteceu no centro de treinamento secreto dos Super Strikers? Foi genial. Prender os atacantes dos Strikers antes do jogo foi coisa de gênio. Eu não sei se foi genial, Vince, mas eu só tava fazendo o meu trabalho, sabe como é? Ah, não seja modesto. Agora não temos como perder. Não há como libertar o Shakes e o El Matador a tempo do jogo. Klaus e Lenk estão escalados no lugar deles. Nós vamos dar tudo para não te decepcionar. Aguentem firme, Shakes e El Matador. Estamos com vocês em espírito, não importa o que aconteça. Nós é... Hã? É a sua vez. Não, eu tenho certeza que é a sua vez. Acho melhor fazer uma pausa. Eu não tô cansado, mas se você precisa descansar... Não, vamos continuar. Eu sugeri uma pausa porque achei que você estivesse cansado. Ai, ai, ai! Esses lasers são terríveis. Ei, você tá vendo o mesmo que eu? A morte pelo laser? Não, vamos usar o botão. Mas o laser vai fritar a gente. Tem razão. Agora é a minha vez. Boa noite, amigo. Espero que esteja bem. E que o time possa vencer sem você amanhã. É dia de jogo em Strikerland. E temos mudanças no Strikers. Lenk e Klaus vão começar o jogo. Claro que é estranho não ver o Shakes e o El Matador nessa lista. Vamos torcer por esses pobres meninos. Acho uma grande falha na filosofia de treinamento dos Super Strikers. Mas o centro de treinamento secreto dos Strikers normalmente os ajudam a manter uma vantagem, não é?
O treinador deles confia demais na tecnologia. O que tornou o Invencível United o grande time que é foi espírito esportivo e fundamentos. Não vou mentir. Este vai ser o jogo mais difícil de suas vidas. Mais difícil que... Sim. E... Sim. E... Também. Tá legal. Eu espero que eles estejam fazendo o possível pra sair dali. E o Rasta Mágico tá que tá! Mas ele deve estar se perguntando como os Super Strikers vão passar pela zaga do United sem seus principais atacantes, Shakes e El Matador. Rasta Mágico pra Joe Canhota! De volta para Rasta Mágico! Os Super Strikers não têm chance! Depois do jogo a gente conversa. Eu acho que o Link não queria estar hoje no lugar do El Matador. Scarra mostra porque o Invencível United ficou famoso por seu jogo agressivo. A gente não tá chegando nem perto do gol, cara. Parece que o Scarra decidiu que não vai dividir a glória com ninguém e partiu sozinho para o gol. Você ainda tem que passar por mim, Scarra. Ah, é? Me aguarde. Não! O quê? A gente dormiu! Eu não tava dormindo! Temos que correr! Ainda dá pra chegar a tempo! Ontem à noite, nós tentamos vencer os lasers com a força. Talvez agora devêssemos usar o efeito. Efeito? É! Nós batemos na parte de fora da bola com a parte de dentro do pé. Se batermos bem rápido e a bola girar bem, ela vai fazer uma curva para a esquerda e depois para a direita. Passando pelos lasers? Ah, que ideia genial! Ainda bem que pensamos nisso. Scarra está a mil hoje e deixa Nutshell pra trás. Eu falei! Isso coloca o Invencível United na frente. Sem Shakes nem El Matador, será que os Strikers terão chance de marcar? Curve o pé na frente da bola e chute! Tá legal, professor. Legal! Sua técnica tá funcionando. Com um pouco mais de força no chute, a bola vai chegar no botão. Uma bola pra você e outra pra mim quando você errar o seu chute. Eu não achava que isso era possível! As bolas acabaram! Temos uma última chance de acertar aquele botão. Que vão conseguir marcar no segundo tempo? Nem pense nisso! Se você passar por mim... Hoje a sorte sorriu para o Invencível United. Será que eles conseguem piorar ainda mais a situação dos Strikers? E o North Shore salva os Strikers! Mas do jeito que as coisas estão indo, os Strikers estão torcendo pro juiz acabar logo esse jogo. Esses meninos corajosos simplesmente não desistem. Ai, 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 você faz o gol, Lanky!
Isso deve ter doído. É uma falta a favor pro Super Strikers. Agora eles têm uma chance de marcar o gol. Ah, mas eles estão sem os principais cobradores. O capitão do time se apresenta para cobrar. Ele é o melhor cobrador de falta depois do Shakes e do El Matador. E até eles teriam dificuldade de ultrapassar essa barreira. Fala sério. Tem que ter um jeito de passar por esses caras. Mas o que é isso? É o Shakes e o El Matador! Shakes! Eu sei que você tem um problema de pontualidade, mas isso é ridículo! Legal, sejam bem-vindos! Encontramos a falha da barreira, capitão. Deixa comigo. Manda ver. É a sua vez. Não. Esse é um jogo, Shakes. Lembra? Eu bati a falta contra o Hydra. Além disso, eu acho que você está mais qualificado para passar por esta barreira. Duas fileiras. Vamos ver o que eu faço. Não! Os Super Strikers empatam no último minuto! Incrível! Como o Shakes conseguiu fazer aquilo? Ainda bem que saiu de lá vivo, Shakes. Cara, o que foi que aconteceu com vocês lá dentro? Foi claustrofobia? Quando a solidão te deixa maluquinho? Não, tinha outras coisas lá me deixando louco. Ah, eu tô louco pra contar pro professor como você destruiu todas as bolas do CT. Shakes, como você achou um buraco na barreira dupla do Invencível United? É que eu passei um bom tempo tentando ultrapassar uma defesa bem mais difícil enquanto eu tava preso lá no centro de treinamento. A culpa é sua! Da próxima vez chamo você pra fazer o trabalho sujo. Shakes, acho que o holograma do Jingan seguiu a gente até aqui. Será que isso é possível? Tá vendo? Não falei que fica zureta? Qualquer batalha contra o Invencível United é épica. Esta não será uma exceção. Mas, professor, como vamos descobrir o que o United está aprontando dessa vez? Às vezes, Shakes, a melhor coisa a fazer é estar preparado para tudo. Professor, os rumores de que estamos indo no Instituto da Boa Forma são verdadeiros? São! E é verdade que o Léo Faísca é um alienígena? Posso parar meu disco voador no seu campo de futebol? Só! É, Klaus, o instrutor já terminou o trabalho no Super Medidor. Uma máquina que compara você com seu marcador adversário e prepara um treino para ajudá-lo a se equiparar fisicamente com ele. Passo 1. Descobrir o que os adversários estão planejando. Incrível! Genial! Ao analisar os adversários do Super Strikers com precisão, esta máquina é capaz de calcular o treino perfeito para cada jogador. Passo 1. Feito. Esta máquina vai ajudar os Strikers a alcançar o topo da Superliga. Passo 2. Destruir esse plano ou usá-lo a seu favor. Vou fazer as duas coisas. Super Medidor, desligar. Professor? Está funcionando perfeitamente, professor. Tenho certeza de que a máquina vai dar aos Super Strikers a vantagem que você procura. Excelente. Instrutor? Instrutor? Professor, tenho uma má notícia para dar. Parece que a máquina está quebrada. Acho que você deveria saber que aprendi Jeet Kune Do com o próprio Bruce Lee. É mesmo? Tá. Foi com o pai do primo do marido da sua tia. Pena que não aprendeu nada com o pai do primo do marido da tia do Houdini. E aí? O que está esperando? Eu me recuso a... Super Medidor, ligar.
Seja bem-vindo ao Super Medidor. Ele prepara o treino perfeito para enfrentar qualquer marcador da Superliga. Por favor, selecione o time adversário. Você escolheu o Super Strikers. Por favor, selecione o jogador do time. North Shore. Para aceitar, aperte N. North Shore, eu quero mais. Shakes. Não, mais força. El Matador. Mais velocidade. Joe Canhota. Mais tamanho. Léo Faísca. Mais agressividade. Muralha Grande Bull. Mais... Rata Magic Claw. Combinação dos jogadores selecionados iniciada. Muito bem. Era isso que eu queria. Eu não sei se é bom combinar os jogadores. O risco de NIE, narcolepsia induzida por excesso de esforço, é alto demais. Você... Tem certeza de que deseja continuar? Tenho. Tem mesmo certeza de que deseja continuar? Tenho. Tem mesmo certeza? Sim, eu tenho. Nossa! Acho que eu consegui um treino feito especialmente pra mim! Você está indo longe demais, Scar! Você está indo longe demais! Bom dia! Espero que tenham dormido bem, porque o nosso treino de hoje é muito especial. Ô, professor! Cadê a minha prancha de treino super irada? E onde estão os robôs? Ah, tá. Quer dizer que o nosso treino de hoje vai ser fácil, não é isso, professor? Este sonho parece muito real. Ah! O que estão fazendo no meu quarto? Hã? Hã? Bem-vindos ao treino Além dos 90. Professor, você não acha que devíamos fazer o treino com alvos móveis no centro de treinamento secreto? Shakes, você consegue acertar uma moeda de 10 centavos a 90 metros de distância. Mas você é capaz de virar as probabilidades a seu favor em apenas 90 minutos? Comecem a correr. 90 voltas, uma para cada minuto de jogo. Isto não é um sonho, é um pesadelo. A máquina não foi projetada para funcionar assim. É perigoso. Estou tentando avisá-lo. A narcolepsia induzida... Eu não faço ideia do que você está falando, mas está me irritando. Espere. Ouça para... seu próprio bem. O quê? É isso! É esse o perigo! Eu serei invencível por 30 minutos! O programa Além dos 90 tem três partes. Eu as chamo de CEI. O C é de capacidade. Mantenha-se no controle ou você está fora do jogo. Eu queria que tivesse um S de surf. Ai. Eu tô fora. O E é de energia. Fique acima do ritmo da partida, ou o United vai deixá-lo para trás. Isso aqui é chamado de bola medicinal, não é? É isso mesmo, cara. Mas elas não estão fazendo com que eu me sinta melhor. Viu só o que eu queria dizer? Daqui a 2 dias eu termino o meu programa. O I é de inteligência. Você tem que ficar mentalmente à frente do adversário, observar seu jogo e antecipar suas jogadas. Inteligência é encontrar um meio de usar o jogo do adversário contra ele mesmo durante os 90 minutos de partida. Já entendi tudinho, amigo. Tô totalmente destruído. Pelo jeito, nosso treino de hoje já acabou, né, pessoal? Eu convidei esses caras. Eles estão aqui para jogar com vocês. E lembre-se, rapazes, além dos 90.
É dia de jogo em Strikerland e será uma grande partida. Super Strikers contra Invencible United. É isso aí! Os torcedores não esperam nada menos que uma batalha épica. Os dois times não são só arquirrivais, mas seus dois jovens atacantes têm uma longa história. Isso é tudo o que temos que fazer. Parece perfeito. Vamos dominar os últimos 30 minutos. Lembrem-se apenas de seguir o plano. Pode deixar. Com toda essa discussão sobre a longa rivalidade entre Shakes e Scarra, parece apropriado começarmos com uma controvérsia. Todo mundo quer saber onde está o Scarra. Como o Invencível United vai ganhar essa partida sem seu principal jogador? Acho que essa é a chance do Shakes aumentar seu número de gols, Mac. Sem o Scarra, esse jogo vai ser moleza. O United não vai ameaçar muito os Strikers hoje. Será que o Scarra vai mesmo ficar fora do jogo? Assim vai ser fácil. Os Super Strikers estão bem em todas as posições. Shakes tem apenas o goleiro entre ele e o gol. E ele... marca! Gol! O Invencível United não está jogando nada hoje. No finalzinho do primeiro tempo, os Strikers marcam novamente. O jogo está 3-0. Oh. Supermedidor, ligar. Seja bem-vindo ao Supermedidor. Peço desculpas. Eu sei que isso dói. Começar sequência de testes. Primeiro eu achei que era sorte nossa o Scarra não jogar. Mas eles nem se importaram com os nossos gols. Eu tô dizendo, eles estão tramando alguma. Concordo, Shakes. Vão colocar o Scarra para jogar no segundo tempo. A pergunta é, por que estão esperando tanto? Logo vamos descobrir. Um, dois, três... Super Strikers! Nele? É, senhor, tudo bem? Ei, qual é o problema? Não é o quê, é quem? Veja! Olha só, ele tá imenso! Como é que a gente vai parar aquilo? Ah, o Scarra tá grandão, parece até um super-herói! Cuidado, Super Strikers! Perfeito! Foi pra isso que treinamos, não foi? Prontos pra tudo? Pois então, isso aí é o tudo! O Scarra calculou perfeitamente o tempo. O tempo do de quê? De como lidar com a narcolepsia induzida por excesso de esforço. Nie... Você conhece? Não, mas tem o Maca, mania de criar acrônimos. O programa do Scarra o tornará invencível pelo resto da partida. Isso vai ser divertido. Não, se eu puder evitar. Não pode! Foi isso mesmo que eu vi? O Muralha tá lá!
isso? Pode Foi ser. Atropelado? E é gol do United! Finalmente saindo zero! O Scala tá impossível! Ninguém segura ele! Impressionante! Estão ligados, né? Como é mesmo o lance, depois de 65 minutos de jogo, eles acordaram. O que o professor disse? Ficar mentalmente à frente do adversário, observar seu jogo e antecipar suas jogadas. Scaga fez 2 gols pro Invencible United. Será que eles vão conseguir empatar? Faltam só 15 minutos. Vou marcar mais 1 gol, talvez 2. Ai. Por que o Scarra só entrou agora? E o que isso tem a ver com o tempo da partida? Dizer pra ele que isso não é rugby. Opa, foi mal. Ai. Vai logo, levanta, levanta. Tá com pressa, né, Scarra? Oi, irmãozinho, você está bem? Uhum, o Scarra só será esse super Scarra por 30 minutos. Hã? Você tem certeza? Tenho, ele está com um cronômetro no pulso pra marcar o tempo que ainda resta. E me deixa adivinhar. Você está exagerando para que o jogo dure mais tempo. Mas se você estiver certo, vão substituí-lo depois disso. Não se eu puder evitar. Em 1 minuto, nós podemos tornar sua força uma fraqueza. É uma demonstração inacreditável! E o goleiro, né? Será que ele consegue? Ele consegue! Gol! Scarra empata o jogo! Eu falei que ia conseguir! Eu disse! Oh, eu falei... Que tanto olha o relógio, Superastro? Vai encontrar a namorada depois do jogo? Entrou! A bola chegou a entortar a trave! 3 minutos de acréscimo! Cansou, é? Não! Não, não cansei! Vai ser substituído por quê? É que eu... Qual é, Superastro? Não aguenta mais 3 minutinhos? Não! Eu aguento! Essa vitória é minha! Scarra! Scarra! Não, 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 não! Será que eu estava errado? Eu posso ter errado? Eu errei! Eu nunca vi o Scarra jogando assim, né? Ele dominou o jogo! E parece que ele quer marcar o gol decisivo. Diz que eu estava certo. Eu tava certo. Eu errei exatamente por 27 segundos, mas a pergunta é: por quê? E agora a Scarra some do jogo, de herói pra vilão. Em uma questão de segundos, o goleiro de United está perigosamente adiantado. É agora ou nunca? E ele tenta!
gol! Shakes faz o gol da vitória poucos segundos no fim da partida! Shakes, como os Super Strikers conseguiram arrancar a vitória de hoje? É que o magrelo aí não conseguiu ir além dos 30. O terceiro passo! Ele sempre esquece o terceiro passo! Não estragar tudo! Belo jogo, irmãozinho. Usou a cabeça. É, ela é tão importante quanto os pés, né? Boa noite! Durma bem! Mas, mãe, eu queria um sanduíche!